Meu Deus, os rendimentos dos fundos de papel estão caindo e alguns estão caindo agressivamente, como o REC-R, KNIT, KNHY, entre outros. E eu trouxe aqui nesse vídeo alguns exemplos para a gente ver, trouxe gráficos, vou explicar o porquê que isso está acontecendo, por que isso acontece mais com alguns do que outros, e também vou explicar para vocês algumas coisas que podem ou mitigar ou potencializar esse efeito. Então, antes de eu entrar nas explicações em si, eu separei aqui vários gráficos para a gente olhar alguns fundos e, historicamente, o que anda acontecendo com o rendimento deles. Vou colocar aqui na tela alguns fundos para a gente analisar. O primeiro deles é o KNSC. Se a gente olhar nesse gráfico que eu peguei do Status Invest, você vê que nas barras verdes, que são as barras de 2022 desse ano, as últimas quatro vêm mês a mês caindo. Ela estava lá aproximadamente, né, um pouco acima de 1,20 e depois hoje está ali um pouquinho acima de 60 centavos, 70 centavos mais ou menos. Então você vê que mês a mês o KNSC vem caindo os rendimentos. Se a gente olhar, por exemplo, o KNIP, mesma coisa. A gente consegue ver que os quatro últimos meses vem caindo mês a mês. Ele estava lá para mais de 1,50 e hoje o último rendimento foi ali próximo aos 60 centavos. Vamos para mais um exemplo. O KNHY, mesmo caso, quatro últimos meses vem caindo mês a mês. Vamos olhar mais um. REC-R. Se a gente olhar aqui, uma escala um pouquinho menor, mas novamente, quatro últimos meses o rendimento vem caindo. Inclusive, esse último aqui que saiu foi de 80 centavos. Foi anunciado hoje na gravação desse vídeo, dia 8 de setembro. Então, uma informação bem atualizada. Você vê que todos esses fundos que eu citei, todos eles vêm caindo os rendimentos nos últimos quatro meses. Isso acontece com outros fundos também, mas eu selecionei esses especificamente por um motivo, porque eles têm uma forma de distribuição que acaba impactando mais do que outros fundos. Mas eu já vou explicar lá. Mas eu queria mostrar também um último gráfico aqui de um outro fundo num cenário completamente oposto. Então esse aqui é o gráfico do KNCR, que é um fundo da Kiné, a mesma gestora da maioria dos fundos que eu citei aqui. Mas esse, diferente dos outros que são indexados ao IPCA, esse aqui é indexado ao CDI principalmente. E a gente consegue ver que não só nos últimos quatro meses, mas praticamente o ano inteiro, ele vem aumentando mês a mês seus rendimentos. Agora sim, vamos entender o porquê que isso está acontecendo. Espera só um minutinho, se você gosta de fundos de papel, eu vou deixar aqui embaixo um e-book gratuito para você baixar, caso você queira aprender um pouquinho mais sobre como funciona esse setor de fundos imobiliários. Então, o ponto principal que está causando tudo isso com estes fundos e também com os outros fundos imobiliários é o IPCA. Então a inflação está caindo. A inflação que por muito tempo bateu ali mais de 1% no mês a mês, começou a cair um pouquinho, veio um pouquinho menor depois, e em julho acabou saindo 0,68 negativo. Então ela caiu para o campo negativo em agosto, que deve sair, baseado na data de gravação desse vídeo, amanhã, dia 9 de setembro, então quando você assistir esse vídeo, provavelmente já sabemos qual que é o resultado, ele deve vir negativo novamente. E lá para setembro, depois que o mês acabar, potencialmente pode vir mais um negativo ou bem baixo. Então, os fundos de papel, principalmente esses que eu citei, eles são atrelados ao IPCA. Então, toda vez que o IPCA tem uma variação tanto para cima quanto para baixo, isso atualiza o rendimento do fundo imobiliário. Por isso que, conforme o IPCA veio caindo nesses últimos quatro meses, mais ou menos, o rendimento desses fundos também veio caindo, porque eles vão acompanhando o IPCA. Inclusive, eu vou mostrar aqui um gráfico histórico do IPCA dos últimos 12 meses, mais ou menos, para a gente ver esse movimento. Então, esse gráfico que está na tela, ele mostra os últimos 12 meses do IPCA. Então, você vê que todas as barras vermelhas para cima são IPCAs positivos, ou seja, a inflação subindo. E a gente consegue ver que a gente teve um último mais alto, foi ali de 1,62. E no mês seguinte caiu para 1,06, e no mês seguinte para 0,47, até deu uma subida novamente para 0,67, mas quando a gente chega em julho, que é a barra preta ou cinza escuro, aí caiu para 0,68 negativo. E a expectativa de agosto, por isso que eu deixei ali tracejado, é de novamente algo negativo. De menor proporção do que foi em julho, mas também negativo. Então a gente consegue ver, comparando com aquelas imagens dos rendimentos, que o IPCA caindo como estava nessa imagem, também fez os rendimentos caírem desses fundos imobiliários. E conforme o IPCA deve vir negativo novamente no próximo mês, que será divulgado logo mais, os rendimentos podem continuar a cair, mas pelo menos mais um pouco, né? E a gente vai acompanhar isso, o IPCA deve voltar, deve ser uma movimentação pontual, mas a gente deve ver aí mais uma redução. Então agora a gente entendeu o que está causando isso, qual que é o grande componente que está reduzindo os rendimentos desse fundo. Mas agora eu quero falar sobre o que pode potencializar ou mitigar esse efeito. Porque o fundo de papel, ele não é simplesmente um CRI. Primeiro que ele tem vários CRIs, alguns têm dezenas, alguns já estão na casa das centenas de CRIs.
existe caixa, dinheiro em caixa, existe inflação acruada, existe método de distribuição do lucro. Então, tudo isso pode fazer com que os rendimentos dos fundos de papel sejam mais ou menos impactados pelo IPCA. E tem dois pontos que eu quero dar destaque aqui. O primeiro ponto é a distribuição em forma de caixa, né, pelo regime caixa e pelo regime competência. Então, por eles seguirem esse regime de competência, eles têm um impacto maior e mais imediato nas suas distribuições. Só para dar um exemplo, qual é a diferença de caixa e competência? Vou tentar fazer uma analogia aqui para ficar simples. Imagina que você é dono de uma loja e você vendeu um produto por R$1.000 parcelado em 10 vezes. Quando você vai fazer sua contabilidade, se você olhar a contabilidade pelo regime caixa, você só recebeu uma parcela, certo? Então, uma parcela de R$100. Então, o seu lucro caixa foi de R$100. Então, o que você poderia distribuir de lucro aí para os seus acionistas seria só R$100, porque é só isso que você recebeu. Agora, pelo método de competência, você, apesar de ter recebido R$100 apenas, tá, referente à primeira parcela, você já reconhece que você tem ali umas próximas 9 parcelas para receber de R$900 no total. Então você reconhece que você tem R$1.000 de lucro, você só ainda não recebeu. Mas eu já vou considerar que eu tenho esses R$1.000 de lucro. E se eu tiver dinheiro em caixa já, eu já vou distribuir para você esses R$1.000. Então veja, pelo método de caixa, você recebeu apenas R$100, você tem R$900 para receber, mas ainda não recebeu de fato. Então você só distribuiu os seus R$100. Pronto, acabou, simples. Já no método competência, você recebeu só R$100, referente à primeira parcela, e você ainda tem R$900 para receber. Mas no método de competência, você já considera que você vai receber esses 900 lá na frente. Então, já que você já vai receber, eu já vou distribuir hoje os R$1.000 para os meus acionistas. Porque eu poderia já ter caixa de alguma outra venda, alguma outra coisa que eu fiz, já tinha aquele dinheiro. Então, eu vou usar esse dinheiro que eu tenho hoje para distribuir esses R$1.000 e, eventualmente, eu vou receber nas próximas parcelas. Então, imagina que quando você recebe o dinheiro de uma venda, caixa considera só que você, de fato, recebeu no seu bolso, no seu caixa, e o competência, você já está considerando os recebimentos futuros também. Já que você está considerando os recebimentos futuros, nesse caso dos fundos aqui em competência, quando o IPCA sobe, ele entrega tudo que o IPCA subiu, né? A correção que o IPCA causou ali na dívida. Quando o IPCA desce já para o campo negativo, ele tem que dar uns passos para trás. Imagina que ele já tinha distribuído, mas agora deu negativo, então é como se ele tivesse que puxar um pouquinho de volta, então ele dá um passo para trás, por isso que o impacto negativo no rendimento acaba sendo mais pesado. Já nos de caixa, como eu não distribuí mais do que eu deveria ou do que eu tinha, eu não tenho esse impacto tão potencializado. Ainda vou ter um impacto negativo, porque o IPCA ele abaixa para todo mundo, só que no modelo caixa o impacto é menor, no modelo contábil o impacto é maior. No longo prazo, se você pegar dois fundos iguaizinhos, idênticos, um é caixa e um é competência, no longo prazo, se ninguém fizer nada, fizer tudo igualzinho, no longo prazo dá na mesma. Mas essas oscilações no meio do caminho podem dar essas diferenças um pouco maiores. Um outro ponto que ajuda a mitigar ou potencializar é uma coisa chamada de proteção contra deflação. Então existem alguns CRIs, isso existe mais nos fundos high yield, que é algo que protege contra a deflação, contra uma inflação negativa. Então, por exemplo, a gente teve em julho uma inflação de menos 0,68. Então eu corrigiria a minha dívida ali do CRI em menos 0,68. Isso diminui, né? Diminui um pouco. Porém, se eu tenho uma proteção contra a deflação, eu não vou considerar o menos 0,68. Eu vou desconsiderar isso e vou deixar como se zerar, como se a inflação tivesse vindo zero. Eu não atualizo em nada a minha dívida, então o impacto acaba sendo menor, porque alguns fundos que não têm proteção vão corrigir negativamente e os outros que têm a proteção vão simplesmente ficar ali estabilizados, né? Não tem correção nenhuma. Então quem tem proteção acaba tendo um impacto menor, mitigado. E quem não tem proteção acaba tendo um impacto potencializar. Esses dois são dois componentes que são muito relevantes para a gente saber quais fundos vão ou não ser bem impactados pela oscilação da inflação. E só para completar, será que é hora de vender ou comprar fundos de papel? Óbvio que isso é sempre uma decisão do investidor, mas o que eu tenho para dizer aqui é que essa inflação negativa, esse IPCA negativo, a princípio é pontual. Ele aconteceu em julho, ele deve acontecer em agosto, né, referente a agosto, lembrando que quando eu estou gravando esse vídeo ainda não saiu o resultado, e pode existir uma possibilidade de vir negativo ou até baixo em setembro. Então é algo pontual, os fundos de papel não vão deixar de existir, eles não vão deixar de pagar bem proporcionalmente, eles não vão deixar de ser uma opção interessante para a sua carteira de investimento. Lembra, é um movimento pontual. Inclusive se você olhar o IPCA acumulado, ele ainda está lá na casa dos 10%, que é um IPCA bem elevado. Imagina que se seu fundo tem ali uma taxa média de IPCA mais 8%, IPCA acumulado em 10%,
mais 8 dá 18%. Óbvio que ainda tem que fazer alguns descontos de taxa e tudo mais para saber quanto que você vai receber de fato, mas imagine uma rentabilidade de 18%. É uma rentabilidade muito interessante. Então existem várias coisas aí para influenciar os rendimentos dos fundos. Entenda que esse movimento da inflação é pontual e você precisa se prender bastante ao fundamento do fundo. Se ele ainda está com seus fundamentos, se ele ainda faz sentido, se ele ainda é bom, não tem motivo nenhum para vender por causa de uma oscilação pontual. Então espero que você tenha curtido, deixa o like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo.